Fala, torcida do Fogão! Fala, galera! E aí? Tudo bem com vocês, pessoal? Pô, com certeza deve estar sendo um dia muito bom, né? Vitória no clássico, né? O nosso maior rival perde um título no sábado. Vencemos o nosso menor rival, não sei, no domingo, né? E parece que vai ser uma semana de boas novidades, uma semana de trabalho, uma semana de tranquilidade, né? Lembrando que o caso do Jefinho estressou a gente, houve uma crise ali, mas graças a Deus com essa vitória, né? Dá para o Luiz Castro, o professor Luiz Castro, trabalhar com mais tranquilidade. Por falar em Luiz Castro, cara, parece que ele tem um elenco nas mãos e parece, né, que simplesmente ele tá ganhando alguns reforços que estão dentro do clube, tá? Você pode gostar ou não, mas taticamente esse time do Luiz Castro está começando a entender o estilo de jogo que está sendo proposto. E cada um no seu jeito de jogar, cada um taticamente ajudando como pode. O Botafogo começa a ganhar reforços internos. Jefinho, cara, e aí? O Botafogo falou que vai repor a saída do Jefinho. Anderson, como é que tá essa situação? Nós vamos falar isso tudo agora aqui no canal Anderson Mota. Meus amigos, muito obrigado pela moral, muito obrigado pelo carinho. Galerinha, tá quase, falta pouco, menos de 150 para chegarmos a 28 mil inscritos. Eu conto com a ajuda, com a moral, com o carinho e com a contribuição de todos. Se inscreva no canal, deixe o teu like, me ajudem a chegarmos a 28 mil inscritos. E ó, o joinha é muito importante para o engajamento do canal. Quanto mais likes, mais o canal do Anderson Mota ele é apresentado para outras pessoas. Outros botafoguenses podem conhecer o canal através do seu like. Então ajude. Esse vídeo é de um oferecimento da PagBet. Veja o vídeo. Pessoal, esse vídeo tem um oferecimento da PagBet. Sim, PagBet, casa de apostas. Confira o vídeo aí. Sua sorte fala mais alto com PagBet, seu novo site de apostas esportivas. Melhores cotações, saques rápidos via Pix e jogos ao vivo para você se garantir nas apostas. PagBet, acertou, tá pago. Sim, pessoal. Na PagBet, o depósito mínimo é de somente R$1. Então, com R$1, o cliente já pode começar a apostar e começar a ganhar dinheiro. O saque e depósito é rápido e é via Pix. Suporte 24 horas e humanizado para tirar dúvidas do cliente. Cotações altas, cadastro rápido e sem burocracia. Na PagBet é possível encerrar a aposta quando quiser. Você está ganhando, já está valendo a pena, você pode cancelar a sua aposta. E na PagBet você pode apostar em Aviator. PagBet, acertou, tá pago. E aí, galera? PagBet, beleza? Vamos que vamos? Olha só, primeiramente eu vou falar logo sobre isso, né? Quem substituirá Jefinho? John Textor já falou sobre decisões impopulares ao relembrar saída de Edson do Botafogo. Sabia que iria trazer. Empréstimo de Jefinho para o Lyon, anunciado pelo Botafogo no último sábado, deu o que falar na torcida alvinegra e na mídia. Sem dúvida, foi uma decisão impopular tomada por John Textor, que já tinha experimentado tal situação com o Erisson, artilheiro do clube na temporada, que foi para o Estoril em agosto. Né? Na última terça, o acionista majoritário tinha comentado sobre possíveis novas
deliberações polêmicas, dando como exemplo a própria saída do El Toro, no entanto. Naquela ocasião, segundo o próprio Textor, sabia quem iria trazer. Uma evidente referência na chegada de Tiquinho Soares, hoje titular absoluto do Luiz Castro. Tive que tomar muitas decisões impopulares, emprestei o Ellison quando tinha 15 gols no ano. Eu sabia quem iria trazer, ele ficaria no banco e que não iria se desenvolver, tanto para sua carreira como para trazer recursos para o clube. Não sou arrogante, sei que tomarei decisões que podem depois terem se mostrado erradas. Sei que a maioria dos torcedores vê que o projeto está indo na direção correta. As duas únicas formas de brigarmos por título nesse momento é gastarmos um monte de dinheiro que não temos agora ou então construir um pouco a pouco um futuro sustentável. A pergunta que fica no ar: quem substituirá Jefinho na ponta esquerda do ataque? E dessa vez, Tector já sabe o que vai fazer? Vale enfatizar que no comunicado oficial do clube, divulgado nesse final de semana, o clube informou que segue atento ao mercado para reforçar o elenco para a temporada 2023 e buscará fortalecer o seu sistema ofensivo. Além das naturais, fortes cobranças nas redes sociais e arquibancadas, expectativas foram criadas. Vamos lá, meus amigos? Cara, no Twitter do Daniel, @setoristafogo, ele fala sobre Davidson Pereira. Parece que as negociações esquentaram entre Davidson Pereira e Botafogo. Pode ser a primeira da semana, tá? Galera, o Davidson Pereira, ele é um jogador que ele tem 31 anos, ele é do Rio de Janeiro e ele joga na ponta esquerda, mas também faz a ponta direita se precisar. Ele é um jogador, tá, que Luiz Castro gosta demais. Luiz Castro trabalhou com ele, beleza, no Chaves, né, lá de Portugal. E o nosso amigo está, ele está jogando, cara, lá na China. Ele joga hoje na China. Só que ele está aqui no Brasil, foi liberado lá devido a problemas de Covid-19, inclusive ontem ele estava no jogo do Botafogo, tá? E eu fiquei sabendo que voltou realmente para o nome do Davidson Pereira, voltou para a mesa do Botafogo, tá? Não tem ainda proposta, não tem ainda uma negociação, mas pelo que me falaram, parece sim que Davidson Pereira voltou à mira do Botafogo. E o Botafogo pode tentar um empréstimo, porque ele não volta para a China agora. Ele foi liberado devido ao problema de Covid lá no país da China. Então, Davidson Pereira, um jogador que o Luiz Castro gosta, o Luiz Castro confia, o seu auxiliar Brandão, muito amigo dele, pode pintar no Botafogo e ser o substituto do Jefinho. Lógico, temos o Vitor Sá, o Luiz Henrique, mas se o Jefinho saiu, tem que chegar outro, correto? Meus amigos, 5 segundos para deixar o like. Partiu! Muito obrigado pela moral, muito obrigado pelo carinho. Se inscreva no canal, deixa o teu like. Me ajudem a chegarmos a 28 mil inscritos. Agora, pessoal, vamos lá, vamos falar um pouquinho sobre isso daqui. Ganhando opções. Castro mostra valor do elenco em 2023, né? É aquilo, o Botafogo contratou vários jogadores ano passado, vários, mas nenhum dos jogadores contratados participou da pré-temporada. Nenhum dos jogadores contratados chegou antes de começar as competições oficiais. Todos foram chegando aos poucos. Todos foram chegando no remendo, foram improvisando, foi colocando para jogar e etc. E aí a gente falava: Botafogo precisa de reforço, Botafogo precisa de reforço. E o próprio Botafogo falava: temos reforços dentro do elenco que podem agregar ano que vem, né? E nesse início de temporada, estamos vendo alguns jogadores aí meio que se destacando, né? Caso do Lucas Perry, que é um excelente goleiro, eu acho que o Gatito, quando voltar, vai ter que remar muito para pegar essa vaga do Lucas Perry. O Patrick de Paula
É absurdo. O Patrick de Paula tá jogando muita bola. Muita bola o Patrick de Paula. É um cara que chegou meio tumultuado, a maior contratação da história do Botafogo. E parece que tomou jeito, parece que tomou tendência, treinou antes das férias e quer fazer o ano de 2023 o seu ano. Vitor Sá chegou com status de titular, jogou no futebol alemão, chegou, estreou bem, teve uma lesão muito grave e não voltou mais a jogar do jeito que estava. Né? Ainda não é o Vitor Sá que a gente espera, mas ontem deu uma esperança de ser um jogador taticamente muito útil ao Botafogo. Não sabemos se vai ser titular, mas é um jogador que se tiver no banco, você vai olhar e vai dizer, cara, coloca o Vitor Sá para jogar. Pessoal, até o Lucas Piazon, muita gente vai discordar aqui do Anderson, mas o Lucas Piazon, ele tem um papel tático muito importante no time do Luiz Castro. Ele é um cara que o Luiz Castro gosta e confia. Eu não vejo o Lucas Piazon titular do Botafogo, mas eu vejo o Lucas Piazon sendo uma opção para alguns jogos, sendo uma opção para alguns momentos da partida, porque ele entrega um papel tático muito importante para o time. Tá? Hoje o futebol são os 11 jogando, são os 11 se entregando, muitos fazem o trabalho sujo. O trabalho sujo é aquele trabalho que não aparece, mas é aquele trabalho que surte efeito para o time no decorrer da partida. Tá? E tem mais jogadores ainda que a gente pode colocar nessa lista que eu falei. Né? Lógico que tem os jogadores que já estavam bem, como o caso do Tietê. Né? Pô, se Deus quiser, o Lucas Fernandes voltando e voltando bem. O próprio Eduardo, o Gabriel Pires, que está começando a render no Botafogo, isso é bom. Pô, o sistema defensivo eu nem preciso falar. Vamos torcer para que o Rafael consiga jogar. Mas o Botafogo começa a criar uma casca, o Botafogo começa a criar um elenco forte. Lógico, precisamos de contratações. Perdemos jogadores, tem que repor, que é o caso até da ponta esquerda. Precisamos de mais um ponta direita, precisamos de mais um lateral direito. Quem sabe um lateral esquerdo, mais um zagueiro, porém, mais um atacante reserva. Porém, o Botafogo começa a ganhar opções e mostrando o valor do seu elenco 2023. É muito cedo para falar isso? Sim, foram apenas 3 jogos. Mas já começa a mostrar que está rodando o elenco, dando oportunidade para todo mundo. E isso é bom, porque o Luiz Castro ganha o elenco, ganha os jogadores e tende a fazer uma temporada muito forte e muito boa. Agora é torcer, irmãos. Meus amigos, live hoje às 19 horas, 7 horas da noite. Conto com a presença e com a moral de vocês. Grande abraço, saudações alvinegras e ó, fui! Aquele abraço, galera!